compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. E isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, É tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão. Pão, pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo, ok? Compartilha com seus amiguinhos. E vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho. Mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos. E vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve.
inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Rodó. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos. E vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo, ei, gay, gay. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos E vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilhar.
mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo, ó. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim do Gol. Deixa o like, é tão lindo. Ai, compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve. Deixa eu ver quem partilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho. Mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha.
desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha! Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo, deixa o like, é tão lindo isso aqui. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo Forró. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like. E compartilhar. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo. Compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão,
do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo Corro. Deixa o like, é tão lindo. Ai, canteria pouquinho e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Mais gostoso que um beijo, por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo Engorra. Deixa o like, é tão lindo, sem cantilha, com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Mais gostoso que um beijo. Por fora ele é crocante, por dentro contagiante. Sai do forno bem quentinho, mexe até com o vizinho. Se inscreve no Plim Plim Mundo. Deixa o like, é tão lindo e que compartilha com seus amiguinhos e vem cantar junto com a gente. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Isso é tudo que eu desejo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Pão, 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 pão de queijo. Se inscreve, deixa o like e compartilha.